Lembrando que essa série é baseada no anime Tokyo Ghoul e tem cenas criadas por mim. Pela limitação do Minecraft, não há possibilidade de eu estar criando 100% igual anime. Bom vídeo. E o Shimura, sério, eu não sei mais o que é que a gente faz. Eu vou atrás dele, nem que seja sozinha. Eu tô preocupada, já fazem dias que ele não aparece. O Jason levou ele. Nessa uma hora dessas, ele pode estar morto já. É o Calma. Kaneki, ele não sabe se defender. Mas calma, você tem que tomar cuidado, porque agora não é só a CCG que tá atrás dele. A Ogiri também tá atrás dele. Então, a Ogiri ela tem um exército muito maior do que o Anteco. Então, você precisa de muita gente e ainda vai ser pouco ainda. Você tem que tomar cuidado com isso. Você tem que pensar um pouco mais antes de atacar assim, sem pensar. Se você sozinha não vai conseguir ir lá. A gente tem que dar um jeito. Não, mas calma. A gente tem que pensar, a gente tem que pensar. Não pode ser Ele assim. pode estar morto. Não, eu acho que eles não fariam isso com o Kaneki. Ele não fez Pensa, nada por de. exemplo, pensa na Hinami. Como é que seria para Hinami perder mais uma pessoa? Ela já perdeu o pai e a mãe. Nossa, seria bem difícil. Mas a gente tem que. Então. Calma. Mas e se ele tiver morto? Aí você vai lá sozinho e você morre também. Eu não vou morrer. Não, você tem que tomar cuidado, não é assim. Eles têm quantidade. A gente tem que tomar cuidado. Eu tô desesperado, Yoshimura. Ah, eu também, mas. Mas a gente tem que pensar, a gente tem que ir com cautela. Tenta reunir todo mundo da Anteco pra ir junto com você, mas a gente tem que fazer um plano, alguma coisa do tipo. A gente não pode ir assim, sozinho. Tá, vou tentar procurar o máximo de pessoas que conseguir. Vamos começar. Você se diverte fazendo isso? Ai, muito. Você nunca vai parar com isso, eu tô falando. Você vai se arrepender por causa disso. Sua regeneração é ótima. Dá para te torturar mais. Para com isso, pelo amor de Deus, cara. Já não Nunca. cansou? Eu não aguento mais de ver minhas unhas, meus dedos, meus ossos sendo quebrados, minhas unhas sendo arrancadas. Não Você aguento vai se mais. acostumar. Com o tempo a Todo dor dia. passa. Não, não passa. Todo dia, todo dia, todo dia, todo dia, todo dia, todo dia, a mesma coisa. Ah, eu sofri por meses. Meses. E você já me viu reclamando? Nunca. Você tem que aprender a conviver com a dor. É isso que quer dizer ser um gol. Não, não, eu não quero ser um gol. Eu não quero. Você vai. Você é. Coma. Não, não, não. Eu não quero isso. Eu nunca comi uma carne humana, eu nunca Coma. vou. Cara, vai atrás da Você vai Ryze. comer. Vai procurar ela. Deixa eu em É paz. você. Eu sinto ela. Eu sinto ela dentro de você. Ah. Ela deve estar morta, ela deve estar em algum outro lugar. Eu já falei, foi um acidente. Eu estava. Ela me matou e caiu um troço em cima dela. Não sei, eu acordei no hospital e agora eu tô aqui e agora vocês estão me confundindo com ela. Eu sinto a Para. presença dela aqui com você. Eu sinto. Eu não tô doido. Não, você tá maluco. Para. Eu não tô maluco. Você tá. Eu tô falando, Anteku, ela vai vir me salvar. A Touka, ela já deve estar vindo. Aquela menina não vai valer nada contra mim. Então. Com um soco eu a derrubei. Mas deve ter outras pessoas fortes. Por que você não vai atrás do gol de um olho só? Deixa eu ir em paz. Você é um gol de um olho só. Hã? Você. Por que isso tem que Você é acontecer meu, comigo? Kaneki. Você é meu. Meu. Seu Não. cheiro é muito peculiar. Ela pode. Deve ser porque eu tenho órgãos dela dentro de mim. Eu acho que é isso. Alguma coisa assim que aquele Uchimura me falou. Não são só os órgãos. Eu consigo sentir a presença dela. Aquela infeliz. Você vai me matar desse jeito. Não, eu não Você vou te gosta matar. tanto de me torturar assim?
Eu adoro. Agora você vai me matar, é? Finalmente. Ah, meu amigo, como eu já falei, você não vai morrer. Ainda não. Então por que você tá com a sua Kagune? Senão que você vai me matar. Não, mostrar pra você. Esse é meu verdadeiro poder. Eu poderia lhe matar facilmente, mas eu não quero. Não agora. Não nesse lugar. Isso não acaba logo com isso, James. Eu já não aguento mais de todos os dias ficar sofrendo aqui. Você vai sobreviver. Eu já sobrevivi isso por meses. E eu ainda estou vivo. Todo dia você fica pegando aquele alicate e fica amassando, arrancando meus dedos. Fizeram pior comigo. Fizeram pior. Pior. Você é insano. Eu já tô ficando tonto de novo. Ah, eu também. Mais e mais. Cada vez mais. Quero mais e mais. Eu duvido. Mais. Eu tenho certeza que a Anteiku vai aparecer. E você vai estar ferrado. Ela nunca vai te achar. Nunca vai te achar. Vai. Eu vou te levar para um lugar melhor. Pra onde? Um lugar mais apropriado. Perdido. Não, você não vai descobrir quando a gente chegar. Toma! Onde que eu tô? Que cheiro maravilhoso. Me lembra Rise? Pelo visto eu morri. Rise, é você? Kanek, você tem que aceitar o seu lado Gol. Me aceitei, Kanek. Por que não? Olhe, eu sei toda a sua história. Vi tudo o que você passou na sua vida. Percebi o que você amava sua mãe. E veja só como ela morreu. Ela era fraca. Ela ajudava todo mundo. E no momento que mais precisou, ninguém ajudou ela. Você não sabe nada sobre mim, se você soubesse. Alguma coisa. Você não sabe nada sobre mim. Você não sabe nem um pouco o que eu passei. Você me transformou nisso. Por que você não me matou? Por quê? Você me enganou. Vai querer ser igual a ela? Você não quer proteger seus amigos? Acha que com seu poder você vai conseguir? Eu quero muito. Tá, mas eu tenho medo. Me aceita, Kanek. Aceite o meu poder. Que estranho, cara. Parece que eu conversei com a Rise, ela me fez uma proposta e eu aceitei meu lado Gol. Que se dane, eu tinha que aceitar mesmo. Essa é minha nova realidade. E aonde eu tô? Que lugar é esse? Kaneki! Ah, pelo jeito ele voltou. Gostou do meu novo lugar? Que lugar é esse, Jason? O lugar onde seus amigos da Anteiko nunca irão te encontrar. Tenho certeza? Mas, dane-se, eu não preciso deles também mais. Você vai precisar. Ai, eu não aguento mais. Kaneki, deixa eu te devorar. Tente, Jason. Você não disse pra mim que eu tinha que aceitar o meu lado Gol? E você tava certo. Sim. Realmente, Rise está dentro de mim. Sabia. Vai lá, Jason. Faça o seu show. Se puder, com certeza. É claro. Ai, tem que vir. Vem aqui, Kaneki. Venha até mim. Venha. Eu tenho que te agradecer também, Jason. Por quê?
Porque você que me tornou isso. Não interessa. Me dê a Ryze. Como que eu vou te dar a Ryze se ela está dentro de mim, Jason? Eu e ela somos um só agora. Vou te devorar. Venha, venha. Eu vou te devorar, vou te matar. Se você conseguir, eu deixo você me devorar. É claro, se você conseguir. Gente, intrigante Kanek. Realmente ela está dentro de você. Você despertou algo em mim. E agora? Talvez você vai pagar um pouco caro com isso. Quem será que vai morrer primeiro? Eu ou o famoso Jason? Eu nunca vou ser derrotado por um gol como você. Sou insignificante. Venha. É só esse o seu poder, Jason? Não é nem metade. Você não é digno de ver meu verdadeiro poder. Interessante. Mas eu acho que... agora é a minha vez. Não? Então você quer brincar? É. Já deu o seu show? Pode vir. Então vamos. É só isso que você tem, Jason? Venha. Venha. Você acha que com isso pode matar a Ryze? Você acha que pode me matar? Vou sim. Vem até mim, Kanek. O seu poder, Jason. Cadê? Cadê, Jason? Venha. Cadê o seu poder, Jason? É só isso que você tem? Cala a boca. Interessante. Não tem mais nada pra me mostrar, não? Porque... como eu disse, agora vai ser a minha vez. Eu vou te matar. Vou te matar. Interessante. Vem até mim. Você é uma pessoa interessante. Jason. É? Venha. Lembra que eu te falei que eu não vou precisar da Anteiku? Eu acho que eu não vou precisar deles. Não. Vem. Eu vou te matar. Vou te devorar. Se você conseguir me derrotar, talvez possa se me devorar, mas... Jason. Páreo. Você não é páreo contra mim. Vamos lá, Jason. Quanto que é 1000 menos 7? Me responda, Jason. Quanto que é 1000 menos 7? 900 e 980 993. Me responda outra coisa, Jason. Qual que é o gosto de uma carne de gol?